Continuamos aqui absorvendo a sonoridade do par das tríades maiores, né? Um par de tríades maiores. No caso, a gente está aplicando aqui no acorde de Sol maior. Como a gente já falou, o par de tríades é super interessante porque ele soa fundamental a terça e a quinta do acorde que você está tocando, mais a nona, a quarta aumentada e a sexta maior do acorde, né? Trazendo uma sonoridade bem ligada ao lídio e pode ser usado tanto no acorde maior com a sétima maior, quanto com a sétima menor, porque nesse padrão a gente não toca a sétima, né? Em cima dos acordes maiores, você pode tocar tanto no acorde maior com sétima maior, quanto no acorde maior com sétima menor. Também pode ser tocado em diversas outras situações harmônicas, que inclusive traz uma sonoridade super legal e diferente. No caso aqui, nesse estágio da absorção dessa sonoridade, a gente está tocando uma tríade ascendente e a outra descendente, o que traz uma dinâmica, né? Quebra um pouco a monotonia de um padrão que está sempre subindo ou sempre descendo. Então a gente está aqui tocando uma tríade ascendente e outra descendente. E como também já falei aqui, nos pares de tríade a gente toca a tríade na posição fundamental, na primeira inversão, na segunda inversão, tanto no acorde de Sol maior quanto de Lá maior, né, para fazer essa sonoridade sempre do par das tríades, independente da inversão que tiver. Vamos agora fazer esse exercício aqui devagar para absorver bem essa sonoridade. Thank you.
Então é isso aí. Você gostou da sonoridade dos pares de tríades tocando aqui na forma ascendente e descendente? Deixa aqui um comentário para a gente. Qualquer dúvida, pode deixar aqui também e a gente se vê no próximo vídeo.